Isso aqui é uma coisa bem exótica que vende aqui, ó. Sabe aquele KY que vende no Brasil? Que é pra lubrificar na hora do ato sexual? Então, isso aqui é pra você lubrificar quando você estiver fazendo relações sexuais, entendeu? E aí, pessoal, como que vocês estão? Se você não é... E aí, pessoal, como é que você está? Tudo bem? Tudo tranquilo? Se você é novo aqui ainda, né? Meu nome é Rony Zeri, seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. E hoje eu tô aqui para mais um vídeo para vocês. E olha onde que eu vou entrar ali, ó. Eu tava jogando bola ontem, pessoal, e eu machuquei o tornozelo aqui, ó. E aí eu vou comprar um negócio para colar, tá até quente aqui, ó. Vou comprar aquele negócio para colar aqui, e ali no Dollar Tree tem. Então eu vou entrar lá e vou comprar isso, e vou comprar mais algumas coisas e vou mostrar tudo para vocês, tá? Se você não é inscrito nesse canal ainda, se inscreve, né? Ativa o sininho para você não perder nenhuma notificação. Tem vídeos todos os dias aqui nesse canal, inclusive esse mês vai ter 2 vídeos por dia, né? Até o final do mês. Então, se você não é inscrito ainda, não perca tempo. Se inscreve, você deve estar se perguntando aí, os antigos, né? E esse carro aí, Rony, o que que tá acontecendo? Eu vou falar, gente, eu vou falar. Eu vou ficar com ele por alguns dias e eu vou falar o porquê que eu tô com ele. Então, aguarde. Olha o carro aí, ó. Você vê, ó. Agora dá pra ver melhor, né? O vídeo mais cedo tava escuro, não deu pra ver muito bem. Mas olha só. CX20 AWD, que é All-Wheel Drive. Depois eu vou explicar pra vocês o que que significa isso. Mas vamos que vamos, vamos ao que interessa. Galera, a loja do Dollar Tree, pra quem não conhece, né? Quem não sabe, aí no Brasil tem muita gente fazendo vídeo agora nesse lugar. É uma loja que vende produtos de $1. Cada produto que você comprar aí custa $1, entendeu? E aí tem as taxas também, né? Que é mixaria, mas tem. Sempre que você for comprar alguma coisa, principalmente para quem tá recém-chegado, não tem condição nenhuma ainda de fazer uma compra boa no mercado, essas coisas, né? Aqui é um bom lugar, uma boa opção para você vir e gastar menos, né? Economizar mesmo, literalmente. Ó, aqui tem os carrinhos, mas também tem essa cestinha aqui. Eu vou levar porque eu não sei o que eu vou comprar. Então, tá todo mundo de máscara aqui, ó. Menos eu. Mas vamos que vamos, né? Eu vou diretamente lá no lugar que eu quero já. Mas, ó, tem muita coisa aqui, ó. Qualquer dia, se vocês quiserem, eu posso vir aqui fazer um vídeo mostrando tudo que tem aqui dentro. E aí vocês dizem o que que vocês acham, né, nos comentários. Mas é muita coisa, ó. Até cílios aqui pra mulherada. Eu fiz uma brincadeira no outro vídeo, né, falando que... Como é que eu falei? Que quem tem peito pequeno pagaria mais barato no sutiã, né? Aí teve uma pessoa que comentou achando que morreu de dar risada lá do comentário que eu fiz. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Então, essa aqui é a pomada. Pomada pra dor muscular. Eu acho que eu vou levar uma também, porque tá doendo muito mesmo. Entendeu? E eu queria comprar tipo um Salompas. Quem conhece o Salompas aí no Brasil? Aqui vende também. Eu até vi esses tempos atrás. Só que eu não tô achando agora aqui. Mas vou procurar e vou achar. Mas, ó, além disso tudo, tem vários tipos de remédio aqui, entendeu? Ó. Nasal descongestionante. Tá com aquele nariz correndo, entendeu? Ó, compra um nasal desse. Ele descongestiona seu nariz. É tudo aqui por $1, entendeu? Então tem coisas aqui, claro, né? Que no, em outros lugares tá o mesmo preço ou até mais barato. Mas na maioria dos casos você acerta comprando aqui, entendeu? Por exemplo, ó. Uma coisa que vende muito em outros lugares é aspirina, é ibuprofeno, que tem aqui também, antialérgico, Advil, ó. Só que isso aqui só vem 2 comprimidos, tá vendo? Ó? $1, 2 comprimidos. Aqui $1, 4 comprimidos. Entendeu? Pra quem gosta de... Isso aqui é uma coisa bem exótica que vende aqui, ó. Sabe aquele KY que vende no Brasil? Que é pra lubrificar na hora do ato sexual? Então, isso aqui é pra você lubrificar quando você estiver fazendo relações sexuais, entendeu? Então, né, se você chegar aqui e olhar isso aqui e falar, nossa, o que é isso? É isso que eu tô falando, entendeu? Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui. Cara, eu não tô encontrando o que eu quero. Que é aquele Salompas. Vou fazer o seguinte, eu vou pausar o vídeo por aqui e vou procurar. Porque aí eu não deixo o vídeo inchado demais, né? E quando eu achar, eu começo a filmar novamente. Ah, já achei aqui, ó. Pronto, não precisa parar não.
Ó, esse aqui vem duas unidades pequenas. E esse aqui vem uma unidade só grande. Large. Large. E aqui vem duas small. Tá vendo? Então, como a dor que eu tô sentindo é uma dor aqui, ó. Só nessa região pequena. Eu vou pegar esse menor, que vai dar certinho aqui pra mim, ó. E tem dois. E quando acabar um, eu vou e coloco o outro. Então, beleza. Agora eu nem preciso pausar o vídeo mais. Eu vou mostrando mais coisas pra vocês. Tem outra seção aqui que eu gosto muito aqui no Dollar Tree. Essa seção aqui, ó. Que vende coisas pra carro. Ó. Quer ver? Ó, primeiro tem aqui as coisas de acessórios e tal, né? Carregador, fone de ouvido. Carregador não tem, tem só o cabo, né? O cabo às vezes eles vendem aqui, mas um cabo ruim demais, então não compensa. Ó, isso aqui você vai precisar muito aqui quando você chegar. Esse tipo de tomada aqui, pra você colocar suas coisas, né? Colocar mais de uma coisa numa tomada, entendeu? Aqui tá os fones de ouvido, olha aí, ó. É uns fonezinho meio fuleirinho, mas, né? Película para celular. Nossa, eu comprei tanta película para celular aqui, cara. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Só que essas películas não prestam, né? É bem fraquinha. Isso aqui também, ó. Já usei muito daqui, ó. Agora eu tenho um bom lá no carro. Mas esse aqui, ó, vai te suprir a necessidade no início. Quando você pegar um carrinho mais velho que não tem entrada USB, você compra isso aqui e você consegue ficar de boa. Ó o cabo que eu falei, ó. Ó, é mais para Android os cabos que vende aqui, tá? Passamos para... Ó, esse aqui, ó, pra você colocar na boca do carregador, do cabo, ó. Legalzinho também. É, pra iPhone não tem tanto, viu? E aqui é a parte do... onde vende coisas pra carro, ó. Pra quem gosta de cuidar do carro igual eu, por exemplo, né? Eu gosto muito de estar cuidando. Tem gente que fala, Rony, você tem que cuidar mais de não bater o carro, pô. Negócio de... Ah, uma coisa que eu precisava comprar também, gente. Vai nevar. Vai nevar quarta-feira e eu não tinha, ó. Tá aqui, ó. Você tem que andar com um desse aqui dentro do carro, ou em casa, ou qualquer lugar. Porque é muito bom, entendeu? Isso aqui é muito bom. Beleza? Já compra. Outra coisa também, bom aqui do Dollar Tree. Esse cheirinho aqui, ó. Pode comprar de olho fechado. Muito bom também. Mesmo que você não esteja precisando, você leva. Que aí você, quando você precisar, você usa. Não te aconselho levar esse, Mentos, não presta. Isso aqui também não é muito bom. Isso aqui também não. O que presta é essa larvinha aqui, ó. E depois que eu chegar lá no carro, eu vou mostrar pra vocês como que usa. Como que usa. Porque tem gente que não sabe usar isso aí. Chega arrancando de uma vez. Não é pra arrancar tudo de uma vez. Entendeu? Aqui tem mais coisa pra arrancar neve. Ó, plaquinha de garagem pra ninguém estacionar. Você enfia no, na grama. Aqui, né? Aqui, ó. Pra você lavar o carro, você compra também a esponja. Eu não aconselho ninguém a lavar carro aqui. É melhor você levar lá no... lá naquele lugar que eu levo. Ó aquela água que eu sempre falo pra vocês, ó. Tá tendo aqui também, ó. Mas essa aqui tá muito pequena. Geralmente eles vendem uma maior. Mas essa aqui já supre, né? Já supre a necessidade já da neve. Entendeu? Aqui tem mais uns aditivos que eu também não aconselho muito a usar, né? Mas se quiser pode usar. Isso aqui é pra limpeza do carro, ó. Ó, pra fazer a limpeza, você passa isso aqui no pano, espirra lá, esfrega e limpa, né? Mas eu vou mostrar outra coisa aqui muito legal pra quem tá chegando mesmo. Agora é pra quem tá chegando, tá? Que não tem condição de comprar as coisas. Olha só o tanto de batata. Olha só essas batatas aqui, ó. Stacks. Isso aqui custa uns 15 reais no Brasil, né? Que é um dólar cada um. Uma caixa dessa aqui não vai dar 15 dólares. Uma caixa inteira dessa aqui, ó. Cheia de batata. Eu não compro mais isso aí que eu não aguento mais comer. Não aguento nem ver isso aí mais na minha frente. Tanto que eu já comi. Agora aqui sim, ó. Aqui é pra recém-chegado, olha aí, ó. Lugar pra recém-chegado. Quer tomar um sorvetinho, ó. Tomar um sorvetinho, tá aqui, ó. Aí, ó. M&M. Isso aqui é caríssimo no Brasil, ó. M&M. Esse sorvetinho também é muito gostosinho. Quem come muito isso aqui é o Roger Vieira. Toda vez que eu vou fazer um vídeo, eu lembro do Roger, né, cara? Alguma coisa. Olha a paleta. Quanto que é uma paleta mexicana aí no Brasil? Olha isso aqui. Um dólar, cara. Eu não vou levar porque tá um frio danado lá fora. Olha só, cara. Um bolo. Uma fatia de bolo. Uma caixa de picolé com três. Nossa senhora, meu filho ama picolé, gente. Olha aqui. Né? Ó, esse aqui também, Snakers. Muito legal esse aqui, ó, tá? O pessoal gosta bastante de comprar aqui. Isso aqui também é legal, parece um sorvete, mas é como se fosse din-din. Quem já chupou din-din aí, comenta aqui embaixo. Como se fosse um din-din no pote. Uma doletinha, um dolinha.
Aí aqui tem as comidas, né? Essas aqui não são tão saudáveis, ó. Empanado, né? Que é pra fritura, essas coisas. Não aconselho comprar, mas quem gosta, né? Olha só. Só jogar lá, fritar, já tá no jeito. Aí aqui tem mais coisas, ó. Tem umas pizzazinhas aqui, pequenas. Ah, compensa, né? Fazer uma refeição, sei lá. Não é muito saudável, mas é barato, né? Pork and roll. Pork. Aí, ó. Tipo um burrito. Isso aí. Aqui tem mais... Ó, batata frita, que a gente compra no mercado. Não é tão barato, né? Aqui você compra um potinho de $1. Já vem cortadinho, só fritar. Não é tão saudável, igual eu falei pra vocês, mas sei lá. Agora, o que é saudável é nessa parte aqui, ó. Olha só isso aqui, gente, ó. Pra você fazer uma refeição, cada potinho desse aqui é uma refeição. Já vem todo cortadinho, ó. Todos os legumes, ó. Couve-flor, brócolis, cenoura. Só joga na panela e refoga. Fica uma delícia, olha isso aqui. Show de bola, cara, ó. Muito bom isso aqui, cara. Muito bom. Vou levar. Vou levar que eu vou fazer. Vou levar dois. Esse mais. Ó, tem aqui só brócolis puro. Vou fazer uma refeição saudável. Olha só isso aqui. Morango, cranberry, tudo congelado também, ó. Legalzinho. Aqui tem mais coisas, né? Tem esses negócios aqui, ó, pra tomar café da manhã. Né? Tem aqui a Waffles. Olha só, queijo. Queijo cheddar. Uma fatia até grossinha, por $1. Pickles. Sour cream. Dizem que é muito bom isso aqui, tá? Eu nunca comi, não. É tipo um creme cheese. Olha aí, ó. Tapioca pudim. Pudim de tapioca. Quem gosta de pudim de tapioca? E de caramel flan. Isso aqui é tipo um pudim, cara. Muito gostoso também. Ó. Salsicha. Ó, duas salsichas dessas aqui. Dá pra você fazer um cachorro quente pra duas pessoas tranquilo. Entendeu, ó? Presuntinho. Pouquinho, né? 4 onças. Muito pouco. Aqui tem mais uns queijos aqui. Esse queijo é meio estranho, sei lá. Mas compensa, né? Barato. Isso aqui, vamos ver o que é isso aqui. Imperial Gold. Isso eu acho que é tipo um creme cheese também. Aí tem esse suquinho aqui pra criança, que adulto também toma. Aí, ó. De uva. Ah, é creme cheese mesmo isso aqui, ó. Vegetable oil spray. No colesterol. Não sei o que é isso não, gente. Mas parece uma manteiga, alguma coisa assim. Aqui mais alguma coisa. Como se fosse um chantilizinho. Legal. Então, vamos passar no caixa lá então, né? Vamos ver quanto que deu essa brincadeira, né, gente? Aqui vai dar barato. Tá vendo? Você vira e mexe, a gente vem no Dollar Tree e compra algumas coisas que presta aqui, entendeu? Tem muita coisa boa, muito mais coisas boas aqui, né? E aí tem gente que tá falando que às vezes tem coisas vencidas aqui, né? Então, quando você for comprar principalmente essas coisas assim, ó, pão, pra hot dog, esses enlatados assim, dá uma olhada na validade pra saber se tá vencido ou não, entendeu? Que eu fiquei sabendo. Olha aí, pessoal, chegou a minha vez aqui agora, eu pausei porque a fila tava grande aqui pra passar no caixa. E aí, agora chegou a minha vez, então resolvi filmar novamente aí pra vocês. Vamos ver quanto que vai dar essa brincadeira. A moto na prática, passando no caixa. Deu $3. Ela colocou as comidas, né, separadas num saco. E as outras coisas que não precisa de... que não são comida, tudo no outro saquinho lá. Vamos ver quanto que vai dar. Ok. Ela perguntou se eu queria chocolate hoje. Eu pago aqui, ó. Só com a aproximação do Apple Pay. Perguntar se eu quero cashback. I need, please. Thank you. Tchau, tchau.
você queria comprar. Chocolate aí, ó. Menos de 10 dólares, comprei tudo que eu precisava pra hoje, né? Olha que sol maravilhoso e o frio gelado. O frio gelado, claro, né? Se é frio é porque é gelado, né, gente? Aqui eu estou na cidade de Malden, pessoal. Malden. Malden City. Ali tem um restaurante. Qualquer dia eu vou fazer um vídeo ali naquele restaurante ali pra vocês, ó. Olha lá o nome, ó. 99 Asian Market, Supermarket. Ali tem peixe vivo, cara. Peixe vivo, caranguejo, tudo vivo ali, os peixes ali, os bichos ali. Entendeu? Qualquer dia eu vou lá fazer um videão lá pra vocês. Pra vocês verem a bagaceira. E dá pra comprar e levar vivo mesmo pra casa, entendeu? Já pensou? Vamos que vamos colocar esses salompas aqui agora. Porque o pé tá dodói. O pé tá machucado, gente. Deixa eu ver aqui, ó. Tá aqui, ó. Agora eu não sei como é que eu vou fazer pra abrir. Vou abrir com a boca mesmo. Pronto, abri com a boca mesmo. É só pra quem assiste até o fim esses negócios, né, gente? Já prestou atenção? Que eu mostro essas loucuras minhas. Aí, ó. Aí vem tipo isso aqui, ó. Quem já usou aí no Brasil isso aqui? Comenta aí embaixo. Só quem assistiu até o final. Rony, assistiu até o final e já usei. Então, Rony, assistiu até o final e nunca usei. Eu quero saber de vocês. Olha aqui, ó. Aí de um lado vem uma cola e do outro lado é meio úmido. Vamos colocar o celular aqui. Bem embaixo aqui, ó. E aí eu consigo ir falando com vocês e colando o negócio aí no pé ao mesmo tempo. Aqui, ó. Nossa, que geladinho gostoso. Ui. Congelou. Congelou meu tornozelo, gente. Aí, ó. Eu vou falar lá no Instagram se deu resultado depois, viu? Quem não segue no Instagram ainda é Rony0_USA. Já segue lá que eu vou falar o resultado, se deu certo ou não esse negócio que eu fiz aqui com o Dollatri. E se não der certo, eu vou ter que comprar alguma coisa pra dor e comprar um salompas de verdade na farmácia, né? Se esse aqui não der resultado. Mas se der resultado, beleza, melhor ainda, né? E vamos que vamos, então. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Não mostrei o rosto desde o começo, né? Então, pra finalizar o vídeo, um grande abraço pra você que assistiu até aqui. Se inscreve antes de sair, ativa o sininho. São 2 vídeos por dia até o final de dezembro. Sugere vídeos novos aqui embaixo pra mim. Tem gente que já tá sugerindo lá no direct lá do Instagram. Eu já peguei algumas ideias lá já. Valeu? Tamo junto então, vamos que vamos.